Bênção de Cristina. Estamos com 27 anos de matrimônio e duas filhas. Graças a Deus, uma já está engraçada no movimento do século, já quase 4 anos. E participamos desse movimento de Nossa Senhora há quase 3. Graças a Deus, muito bem acolhido pelos irmãos da equipe Nossa Senhora da Graça e no mundo movimento. Nesta noite, nós recebemos o convite para partilhar com todos vocês da reflexão do subtema do momento do coração sagrado de Jesus Cristo. E nesta noite, e vamos abrir um quadro com isso que nos recebido nesta noite. Queremos iniciar a nossa reflexão com uma passagem do Catecismo da Igreja Católica, onde diz: é na Igreja Doméstica que os filhos de Deus aprendem a orar como Igreja e a perseverar na oração. O subtema dessa reflexão que faremos agora é a Igreja Doméstica. Família que reza unida permanece unida. Diante desse tema, nós refletimos e vamos partilhar com vocês. A família cristã é o primeiro lugar na educação para a oração, fundada sobre o sacramento do matrimônio. Ela é a Igreja Doméstica Cristã. O sacramento do matrimônio, ela é a Igreja Doméstica Cristã. Deus criou tudo de bom, o melhor e o maior livro, a nossa Santa Bíblia Sagrada. Ela transmite em seus escritos o sinal do amor de Deus por nós ao longo da história da humanidade. Na criação de tudo, Deus é o Criador e o resto é criatura. Deus disse: faça-se luz e a luz surgiu. Faça-se um firmamento entre as águas. Faça-se brotar a vegetação. Faça-se os rios. E tudo Deus viu que era bom. E ao final de cada criação, aonde Deus ordena, faça-se. Ele manda, faça-se. Ele viu que era bom. Então tudo que Deus fez era bom. Mas, quando chegou a nossa vez, seres humanos, Deus disse: façamos o seu nome. Neste momento, Deus reúne o Filho e o Espírito Santo, a Santíssima Trindade. E ele diz: a nossa imagem e segundo a nossa semelhança. E Deus criou o ser humano a sua imagem, homem e mulher. E Deus abençoou e disse: seres fecundos e multiplicai-vos. Então, irmãos, neste momento, de que veio o amor de Deus pela criação humana, quando chamou o Filho e o Espírito Santo para fazer, não é uma ordem. É o amor de Deus que constitui nós, seres humanos. E não foi uma ordem, foi o amor de Deus que nos criou. Então, nesse momento, também temos uma passagem onde Jesus disse: o homem se unirá à sua mulher, e os dois formarão uma só carne. O que Deus uniu, o homem não separa. Palavras de Jesus. Daí então começa o processo do amor de Deus pela família. E está constituído o sacramento do matrimônio por Deus.
nasce o desejo de Deus pelo matrimônio, que é o maior projeto de vida e sinal do amor de Deus por todos nós. E todos nós somos chamados a espalhar pelo mundo este sinal do amor de Deus. Deus ama tanto a família que enviou seu filho Jesus para o seio da família de José e Maria. Esta família, por ter a presença de Deus, com a chegada de Jesus, se transformou na Sagrada Família de Nazaré. Então, os nossos filhos é uma bênção de Deus. É Ele que nos constituiu como família, que desejou todo o projeto. E o sacramento do matrimônio foi nos dado por Deus. E temos também o primeiro sinal de Jesus, aonde Ele manifesta o primeiro milagre, nas bodas do Caná, onde tinha uma festividade relacionada ao matrimônio de dois jovens. E Jesus, por obediência à sua mãe, como exemplo de filho, disse, realiza seu primeiro milagre transformando a água em vinho, de uma forma amorosa pela família. E a família de Nazaré, ela é exemplo e referência para o mundo inteiro. E nós somos casais, temos nomes, então em nossa santidade possamos ter ela como referência. A igreja não é outra coisa senão a família de Deus. Nós podemos formar nossa igreja doméstica através do sacramento do matrimônio, restaurando a nossa casa para não apenas ter Deus como vizinho, mas proporcionando uma morada agradável a Deus. Podemos preparar um cantinho da casa, uma mesa de crucifixo, uma imagem de santo de devoção, a nossa Bíblia, nosso livro maior, e onde podemos fazer o estudo da palavra de Deus, conhecendo cada dia mais esse Deus tão maravilhoso, tão justo, tão fiel. Fazendo as nossas orações, as nossas reflexões. E o mais necessário, reunir toda a família para partilhar o nosso dia a dia, as nossas vivências de cada dia. Como igreja, temos a missão de amar sempre o próximo, a começar desde casa, marido, mulher, filhos. Façamos da nossa casa uma casa de Deus. Uma casa que Deus abriu, uma comunidade reunida. Edificar a casa, sua família, seu matrimônio, na rocha que é Deus. Para quando vem a chuva, vem contra a sua, não deixe a sua casa. A chuva, o vento, não enfraqueça, você não tenha alicerçado a sua casa, a sua família na areia. Como a mentira, a falsidade, a inveja, a falta de amor, a falta da presença de Deus. Essas aí são coisas que muitas vezes abalam a estrutura familiar. Mas se você tiver acessado o amor de Deus e a rocha, você supera, você vence tudo sempre. Procuremos fazer de nosso lado
mim seus filhos, a mim a todos que vivem na sua casa. Você disse, amor, zelo, cuidado constante, atenção, paciência. Procure fazer que todos recebam o verdadeiro amor que está na família. Que a força da família é o amor, porque o amor vence tudo. Alimente sua casa, sua família, alimente seu matrimônio, sua vida, seu trabalho, seu caminho de santidade com um valor. Aí então sua casa se tornará uma igreja no mesmo. Porque você pode dizer, o Senhor está no meio de nós. E através do amor que o Senhor Deus nos revela e se manifesta. Já temos o sacramento, que é o alimento, onde podemos salvar nossa igreja através do sacramento. E se temos Deus, nada falta. Porque o Senhor habitará a sua casa, e onde o Senhor habita, tudo se transforma em vida, em graça, em amor. Será que já paramos para pensar só o modelo da nossa família? Fazer uma reflexão, dizer para sua esposa dizer para você, que modelo é a nossa família? Sinceramente, eu desejo que a minha seja a Sagrada Família de Nazaré. Nós, eu e Cristina, desde cedo, procuramos educar os nossos dois tesouros que Deus nos deu, nossas duas filhas. Foi em casa que ela aprendeu, que elas aprenderam a rezar a primeira Ave Maria. Fizeram primeiro o castigo, o crisma, viu a gente encaixar no SC, depois no Shalom. E por algumas coisas, hoje não participamos desse movimento, mas fomos abraçados pelo nosso salão e participamos hoje das atividades de Nossa Senhora. Então, sinceramente, como batizados, como casal que recebemos o sacramento, a bênção de Deus na igreja, nós procuramos educar nossas filhas nesse momento e temos uma quase 4 anos no céu. E a gente vê o exemplo. Às vezes nós somos independentes, não é? A maneira dela participar, quando a gente vai fazer os estudos das reuniões da época, estão estudando. Vão estudar, porque às vezes tem curiosidade de saber, até mesmo que a gente responde. E para nós também é muito edificante essa forma. Deus também. Então, continuando a nossa reflexão, creio, acredito que Deus é a favor da família. Veja José, um homem da obediência, do silêncio e fé, mas sempre com Jesus. Maria, mulher de fé, sempre com fé, um exemplo de santidade, uma referência para todo mundo. E Jesus foi obediente aos seus pais e crescia em sabedoria, tamanho e graça. José, um exemplo de esposa. Maria, um exemplo de esposa. E Jesus, um exemplo de filhos. Que toda a família encontre em casa o alívio, o descanso, a compreensão, o amor, a paciência, a oração, o acolhimento, a alegria. Isso todas as vezes que estiverem cansados e aflitos. A tua casa seja o teu refúgio. Pois quando nós estamos aflitos e buscamos a casa de Deus, somos renovados. Citado por Mateus,
aquele, pois, que ouve estas minhas palavras e as põe em prática, é semelhante a um homem prudente que constrói sua casa sobre a rocha. Mateus 7:24-25. Não perca a oportunidade que Deus tem em sua casa, pois quanto mais tempo o Senhor passar, tudo ficará melhor. Seu matrimônio, seus filhos, seu relacionamento com a humanidade. Se antes tínhamos pecado, é graças a Deus. E hoje temos bênção, é graças a Deus, pela presença de Deus. Então preparemos o nosso lar, a nossa casa, a nossa família, tudo sempre, para que Deus não seja um visitante, mas seja um morador do nosso mundo. Sejamos uma família morante, um casal morante, que valoriza a oração do texto, a leitura da Bíblia. Transforme a sua casa numa igreja doméstica. Tudo começa na família. O pai precisa ser um sacerdote. A mãe, uma sacerdotisa. E sua casa precisa ser um lugar sagrado que busca santidade, pois é o amor que salvará a sua família. Irmãos, é muito importante que nós vejamos o que está escrito nessa escritura e procuremos colocar em prática, porque todo mundo quer ser salvo, todo mundo quer um dom, mas Deus sabe. Então façamos a nossa parte e deixe que Deus haja. E busque sempre o Senhor se aproximar. Ele nunca está longe. Nós não nos afastamos de Deus. Para finalizar, queremos finalizar com esse salmo 27. Súplicas ao Sagrado Coração de Jesus, quarto dia. Coração aflito de Jesus, queremos deixar tudo o que vos desagrada, dar-nos tanto horror ao pecado que vivemos até nas pautas mais leves, unicamente porque desgosta a voz, que sois digno de ser amado acima de todas as coisas. Concedei-nos a graça.